Eu trouxe aqui algumas expressões para vocês. Vocês sabem o que é cruada? O que é xaxé lento? Vamos lá. Já ouvi falar o que é xaxado. Xaxado é uma dança, inclusive. Um dos meus últimos singles chama Xaxado no Chiado. E aquela... Será que eu vou ter que fazer aqui essa dança pro povo? Assim, ó, com a perninha que o povo do Bando de Lampião fazia. Xaxado. A encruado, quando a gente fala, ih, fulana é uma encruada, aquela pessoa que é travadona, sabe? Fechada, encruada. Xaxé lento, um negócio que não presta. Que a gente fala, isso, aquele negócio é caído demais. Xaxé lento. Espivitada, quando a gente fala, ó, aquela menina é danada. Pronto, espivitada, a mesma coisa que danada. Tipo, pimentinha, danada, doida. Fusarca. A gente fala, ih, vamos fazer uma fusarca, tipo uma farra, uma festa. Eu adoro uma fusarca, né? A gente fala, até engole o R, fusarca, mas é fusarca, é fazer uma festa, fazer uma farra. Munganga, fulano é mungangueiro, mãe falava tanto, essa mulher é tão mungangueira. Mungangueira que faz arte, que é danado também. Mesma coisa de espivitado, assim, mungangueiro, que faz careta, aquela pessoa que fala que é meio caricato, assim. Eu era muito mungangueira quando era criança. Mungangueira. Sabe quando a gente fala, e após? E após? Após você já deve ter escutado, é tipo, e então? E aí, né? Ah, vamos lá pra praia? E após? Pode ser, vamos. É a mesma coisa de concordar e... sei lá, é isso. E após. Pirangueiro. Você é em casa que não gosta de gastar seu dinheiro com as coisas que... ó, mão fechada. Fulano é pirangueiro, que não gasta nem com a moléstia. Desembestar é tipo, sei lá, sair assim, alvoroçado, sair ligeiro, sabe? E ó, fulano mal desembestado, foi lá, que corre, que vai, sai correndo, desembestado. Jagunço, acho que é aqueles caba, né? Os caba de peia que os coronéis deviam ter seus jagunços que iam lá realizar as tarefas, cobrar dívidas, matar os caba com peixeiro. Acho que é isso, os jagunços, né? É isso, gente. Algumas expressões lá do meu Nordeste querido, que eu amo tanto. Um beijo especial pra minha Paraíba, minha mãe, minha Paraíba.